Eu nunca tive a real consciência do que te fiz até agora. Até ter sentido na pele o que sentiste durante tanto tempo. É estúpido, mas eu tive que provar do meu próprio veneno para entender isto. Mas realmente eu acho que não é o momento indicado para termos. Nós não vamos ter outra oportunidade para falar e eu preciso dizer. Eu fui uma besta todo tamanho. Pois foste. Sabes o que é que eu tenho pena? Eu só lamento que tenha sido preciso seres ameaçada de morte para perceberes que nenhum ciúme do mundo justifica o que tu me fizeste. É triste. Mas eu assumo que sim. Diz-me. Tu acreditas que eu era capaz de fazer mal a sério quando estávamos juntas? Tu não tinhas noção de gravidade do que me fazias, portanto eras capaz de tudo. Mas tu achas que eu era capaz de atentar contra a tua vida? Ficavas espantada se eu dissesse que sim. Se eu tivesse uma máquina de tempo, a possibilidade de voltar atrás, eu mudava tudo errado que fiz contigo. Pois, mas sabes que de boas intenções está o inferno cheio. Se algum dia me puderes perdoar, eu agradeço. Mas se não puderes, eu compreendo. Diz-me só uma coisa. Tu és capaz de perdoar a Joana? Neste momento, não. Pecas. Tu és uma mulher de sonho. Tu não mereces uma besta como eu. Mereces muito melhor. É o que eu estou a pensar. Não, pois não? Não, mãe, está tudo bem. Não fiques preocupada. Depois de tudo o que se passou, ia ficar muito triste se voltasses para a Cláudia. Ela mesmo. Não preocupes, mãe. Está tudo bem. Então, está tudo bem? Não sei. O que é que se passou? Estive a falar com a Becas. Pedi-lhe desculpa. Sou uma besta. Sinto respeito o que fiz. Não, não sei. Preciso ir lá respirar, desculpa. Queres que vá contigo? Lá em cima, nunca mais deixa. Coisa boa não deve ser pela cara da dona Leonor. Ela mandou-me sair, mandou-me embora. Mas não deu para perceber o que ela queria. Eu só consegui ouvir ela a dizer que o doutor Vasco e a menina Carolina não podiam ficar juntos. Oh, aquele lá deve estar sabendo o que está acontecendo. Diga uma coisa, é novo aqui na cidade? Nunca ouvi.